Eu tô na Play. É pop, é rock, é Jovem Pan. Seu futuro começa agora com o vestibular solidário da FACREI. Quer conquistar uma carreira brilhante sem estourar o orçamento? Então preste atenção. A FACREI está ofertando 11 bolsas de estudo, com 100% de bolsa para o primeiro colocado. Não é sorte, é oportunidade. Inscreva-se já e dê o primeiro passo em direção ao sucesso que você merece. FACREI, seu lançamento para um futuro incrível, começa aqui. A hora é agora. Inscreva-se agora no site www.facrei.edu.br ou ligue para 43 99865 0018. It's rock. It's rock. It's my life. Circulando Jovem Play, a rádio pop rock. Acesse o site www.jovemplay.com. Circulando Jovem Play, a rádio pop rock. Circulando Jovem Play, a rádio pop rock. Estúdios, Rua Tiradentes, 1294 Cambará, Norte Pioneiro do Paraná. Jovem, vem. Compartilhe felicidade. Circulando Jovem Play, a rádio pop rock. Muito bem, muito bom dia, estamos de volta ao vivo, agora estamos também no, nós estamos também no YouTube e no Facebook, obrigado pelo carinho da sua sempre presente audiência aqui neste programa. Nós estamos ao vivo pela rádio Circulando Jovem Play, a rádio jovem, a rádio rock de Cambará. Quarta-feira você já sabe, né? Toda quarta-feira nós temos um encontro com a psicologia, no Papo de Psicólogo, com o meu amigo Rodrigo Chueiri Michelato, que já tá aqui hoje e já vai dar um salve pra gente. Fala aí, garoto, bom dia. Salve, Roberto. Tudo certo? Bom dia, ouvintes, bom dia, pessoal aí que nos acompanha sempre. Mais uma quarta-feira aqui. Obrigado pelo espaço. Legal. O papo hoje promete, hein? O papo hoje promete. Seguinte, meus amores, seguinte, eu preciso dizer que esse programa, esse quadro, né, do nosso programa tem um oferecimento da Sertano Alimentos. É isso mesmo, você conhece a Sertano Alimentos? Claro que conhece, né? Sertano Alimentos presente nos melhores momentos da sua vida, trazendo pra você sempre momentos de felicidade. É isso mesmo, tá? Felicidade é o que você terá com um bolo. Um bolo muito especial no meio de uma tarde ociosa, acompanhada de chocolate da Sertano, com açúcar adoçados, né, com produtos da Sertano. Então eu faço um convite para você ficar esta meia hora aqui, essa é uma hora, né? Mas essa primeira meia hora tem um oferecimento da Sertano. Sertano Alimentos, presente nos melhores momentos. Não tem nada mais gostoso que recordar as sensações e sabores da infância. Momentos recheados de brincadeiras e receitas que trazem doces memórias. A Sertano Alimentos aprecia cada um desses momentos e com nossa linha completa de açúcar Sertano, buscamos recriar cada doce lembrança guardada em seu coração. Sertano Alimentos, presente nos melhores momentos. É isso mesmo, Sertano Alimentos presente nos melhores momentos da sua vida. Convido você também para conhecer outros produtos da Sertano. Por exemplo, refrigerantes Fabiane. É demais, hein? A água da Sertano, a água com gás da Sertano também é sensacional. Vale a pena, viu? Vale a pena você conhecer. Tô para dizer para você que é uma das dos produtos aí que vai de água com gás, acho que é o mais potente aí do mercado de uma maneira geral. A Sertano segue com a gente até às 11h30. Meus amores, é o seguinte, hoje quarta-feira, né? Hoje quarta-feira, hoje dia 22
dia 22 de novembro do ano da graça de 2023. Nós estamos aqui na presença de Rodrigo Schueire Michelato. 22 de novembro, estamos aí praticamente há um mês e um pouquinho do Natal, né? Caramba, o ano passou. Você tem essa sensação de que as coisas estão passando rapidamente? Aquela sensação de felicidade? Aquela sensação de apreensão? Você tem aí, não? Pois é, o Rodrigo está aqui e a gente vai poder falar um pouquinho sobre isso. Fala, Rodrigo! Seguinte, a gente sempre fala aqui de depressão, etc e tal, que você sempre traz assuntos importantes para a gente abordar aqui. Agora também é uma coisa interessante. Final do ano chegando, é muita gente aí apreensiva, ansiosa, enfim, o que fazer, meu caro, para encontrar a felicidade? Tem uma receita, não? Bom dia, Roberto. Fim de ano chegando, sempre uma época de reflexões, né? De reflexões e programações para o próximo ano que está vindo aí, né? Então, essa conversa sobre felicidade é super interessante para a gente refletir o que é felicidade, né? Porque existem autores que falam que felicidade são momentos, né? Como você falou aí da Sertano, aí, que um momento você está comendo um bolo de chocolate. No meio de uma delícia. Tarde ociosa. Exatamente. É. Então são momentos de felicidade, sim. Mas a felicidade não dá para viver só de momentos, né, Roberto? Porque quando você fica na expectativa desse momento feliz, quando você está curtindo aquele momento, você também fica apreensivo que vai passar esse momento, né? Esse bolo vai acabar daqui a pouco e depois. Faz então, outro, pô. A felicidade é mais complexo do que momentos só de felicidade, né? Claro que momentos nos deixam felizes, mas a felicidade é muito mais completa. A felicidade, Roberto, é a base de tudo para você... Quando você tem a base de perceber que a nossa vida é feito, sim, de momentos felizes, mas também é feito de momentos difíceis, né? E a gente, o ser humano, é feliz quando ele tem essa consciência, né? Que a gente pode crescer na adversidade, né? Então, quando você vive um momento feliz, legal, aproveite isso. Mas quando você está triste ou está vivendo um momento difícil... Você também tem que tirar coisas positivas disso, por mais difícil que seja, né? E isso sim torna o ser humano mais feliz, né? De saber, né? Que quando tá bom, legal, vou aproveitar. E quando tá ruim, putz, é ruim, mas eu vou tirar uma lição disso, vou aprender com isso, vou me calejar, vou exercer a minha resiliência para poder aprender algo com momentos difíceis da vida, né? Porque todo mundo tem, né, Roberto? Tem. O Shanishik sempre fala assim, que o ser humano ele nasce para ser feliz, né? Ele nasce com essa coisa para ser feliz, determinado para ser feliz. Mas a vida vai nos dando miragens, a vida vai nos dando mentiras que a gente vai buscando e que não vai trazer essa felicidade que a gente sempre busca, né? A felicidade é mais genuína, é essa consciência de... Vai ter momentos bons e vai ter momentos ruins. O que eu vou fazer com isso é que vai tornar a felicidade mais abundante na minha vida ou não, né? Me permita, já que a gente está falando, tocou no assunto de felicidade, né? Bolo de fubá adoçado com um produto Sertano no meio da tarde, ou uma pipoca da Yaya no meio da tarde. Estamos falando de felicidade. Eu assisti um filme recentemente, aliás, já assisti e assisti outras vezes também, para poder entender um pouquinho mais sobre o que o filme ele estava passando, a mensagem que queria passar. Logo de cara fica claro, né, qual é a pretensão. Mas eu queria que você comentasse o filme Divertidamente, que está para estrear o volume 2 dentro de poucas semanas, aí me parece que já foi anunciado. Que será terá uma sequência esse filme. E falamos, no filme fala exatamente sobre a felicidade. E ao lado da felicidade tinha a tristeza, né? Eu queria que você comentasse um pouquinho disso pra gente. Eu assisti esse filme faz muito tempo já. É um filme super legal, né? É um filme psicológico aí para as crianças, né? Divertidamente. É muito interessante, é um desenho, né? A animação. E junto com a felicidade tem a tristeza, tem a culpa, tem a raiva e tem o medo. Eu acho que são cinco sentimentos, se não me engano.
né? Existem outros sentimentos que a gente tem, né? Outras sensações que a gente tem, mas esse filme aborda esses cinco sentimentos. E é um filme legal, Roberto. Assim, eu não lembro muito bem como que se dá o filme, né? Mas é na cabeça de uma criança, onde esses sentimentos vão brigando entre aspas, né? Eles vão dominando ou não ali os momentos daquela criança, né? Então é um filme super legal de você entender um pouco o que se passa, essas coisas, esses sentimentos, essas sensações que a gente tem, né? Que muitas vezes a gente vai ter raiva, vai ter culpa, vai ter medo, vai ter... Só que vai ter felicidade e vai ter tristeza também, né? Perfeito. E a tristeza, quando a gente fala tristeza, porque tá no mote do filme ali, e aí, né, o filme Divertidamente, né, gente, tô falando sobre isso, quando a felicidade que ela tenta, né, é a parte do cérebro, né, da criança, que tá incentivando a criança a ter aquela sensação de felicidade, aquela coisa toda e tal, e dá uma lição pra gente também, pra gente abordar diversos questões ali, com a educação dos nossos filhos, educação das crianças, assim, vale a pena a pessoa assistir esse filme, porque a mensagem que passa é a seguinte: a gente muitas vezes quer lidar com a educação da criança, transformar aqueles momentos difíceis em momentos de felicidade. Quando, na verdade, você tem que dar um tempo também para a criança poder, eu vou usar o termo aqui, não sei se está correto, mas para ela curtir aquele momento de tristeza, para que daquilo ali ela comece a se refazer, a se reconectar e dar o sentido para a vida. Isso. É mais ou menos isso? Não seria curtir, mas vivenciar, né? Vivenciar. Ela tem que vivenciar esses momentos, né? E como existe todo esse sentimento no filme, né? Ali aborda muito isso, a criança tentar fazer com que a criança vivencie aquilo, até para ela valorizar, né? Que é mais legal ser feliz do que ser triste, né? Em termos de sensação corporal mesmo, né? E essa vivência, Roberto, é interessante para isso, saber, né? Que a gente não vai estar 100% feliz 24 horas por dia. Até porque teria algum sentido? Então, quando a gente está feliz, é muito legal, né? A sensação é super boa, né? A coisa, a respiração, a sensação, o sentimento é super valorizado, né? Quando a gente está passando por isso. E a gente evita os sentimentos ruins, né? A raiva, a tristeza, medo. Mas a gente evita, mas nunca consegue se evitar 100% também. Como a gente não consegue ser feliz 100%, a gente não consegue evitar as coisas ruins que acontecem na nossa vida. Essas coisas, a felicidade a gente sempre está buscando. As coisas ruins a gente nunca está buscando. Por mais que tem pessoas que saibam inconscientemente, tem alguns comportamentos que já sabe que vai dar algo errado, a gente nunca busca, a gente sempre espera algo de bom nas nossas ações, né? Mas a gente tem que ter essa consciência, né? Nem sempre vai estar bom, nem sempre vai estar ruim. Às vezes a gente acorda meio de mau humor, e não tem problema nenhum, né? Curta aí, curta no sentido de vivencie isso, veja por quê, tire lições, aprenda a valorizar, né, Roberto? Muitas pessoas falam, né, que a gente tem que ser mais grato pela vida, né? A gente acordar pela manhã e não importa onde você esteja, né? Se está dentro de um castelo ou se está dentro de um barracão. Você, num barraco de favela, né? Você acordou, viu o dia, clareou o dia, agradeça, né? Agradeça, porque você está tendo oportunidade de fazer diferente no seu dia. Então, a felicidade é um pouco isso, né? Todo dia nós temos condições de fazer diferente, de fazer algo novo, de fazer algo bom, de buscar algo bom para nossa vida. Depende da gente, né, Roberto? Por mais que tem dificuldades, as dificuldades estão aí, que nos cercam, mas a gente, se a gente se determinar a correr atrás, nós vamos conseguir. A busca da felicidade, certo? Busca, até inclusive tem até um filme, né? Em busca da felicidade, tem. A procura, enfim, com o Will Smith, enfim. Ele e o filho dele, o filho, né? Passa um perrengue danado e tal, até superar, enfim. Muito bom esse filme. Bom, a questão é o seguinte... essa busca da... Nós estamos vivendo uma fase, Rodrigo, que... um período em que nós estamos vendo, assim, muitas pessoas buscando ajuda com psicólogo, buscando ajuda com uma questão aí da fazer terapia, que é tudo muito legal, enfim. E o que a gente não assistia isso há algum tempo atrás. Por que eu estou dizendo isso?
Porque essa questão da resiliência, de ser forte, de superar, de cair e levantar, não está muito ligado, por exemplo, à maneira como a gente vem educando a sociedade de uma maneira geral? Eu não estou falando aqui nem fazendo nenhum tipo de juízo de valores, não é nada disso. É simplesmente uma observação do que está acontecendo. Porque quando você cai e você consegue levantar, é um instante de felicidade. Você não enxerga dessa maneira também? Sim, com certeza é, Rubem. Mas a resiliência... Todo ser humano é capaz de ser resiliente, mas muita gente não tem essa capacidade, né? Por algum motivo. A terapia, que as pessoas buscam terapia hoje, muito é o autoconhecimento, para saber isso, né? Com a terapia, com o autoconhecimento, quanto melhor eu me conheço, eu vou me tornando automaticamente um pouco mais resiliente, porque eu vou parar de sofrer por algumas coisas, né? Parar de sofrer no sentido de dar tanto valor para aquele sofrimento, né? Achar que ter a consciência que esse sofrimento, eu vou tirar algo positivo disso. Eu vou saber que isso não vai ser eternamente, assim como a felicidade não é eterna, o sofrimento também não vai ser eterno. E eu vou tirar lições disso. Então, pô, eu tô mal? Tô mal. Tô mal, não vou sair de casa, vou chorar. Chora. Quer ficar em casa batendo no travesseiro? Bate. Né? Mas tenha consciência que vai passar essa dor, vai passar esse momento. Né? E saiba e tire lições. Por que que eu fiquei assim? Por que que eu lidei com isso desse jeito? Por que que eu sofri? Né? Porque será que eu não superestimei ou supervalorizei? Sei lá, se é por causa de uma pessoa, por causa de um trabalho, por causa... Não sei, né? Ah, mas e também não tem aquela questão de ser super... como é que eu vou dizer? Super protegido? Porque acontece isso também, porque às vezes... quer dizer, é uma pergunta, tá? Não sei se acontece. Você que é profissional da área, você pode explicar pra gente. Tô dizendo assim, quando a gente se trata do indivíduo, quando você, como você acabou de falar, alguma coisa deu errado, eu vou lá, esmurro o travesseiro e faço os questionamentos. Isso, legal, é você... entendendo que algo aconteceu de errado e você está refazendo. Tem muitas histórias nesse sentido. Agora, tem muitas histórias também de pessoas que entram nesta fase e não conseguem esmurrar o travesseiro, não conseguem fazer essas perguntas, e aí que entra a pergunta. Está relacionado, por exemplo, é aí um recado para os pais, de ter essa conversa, de ter esse... Não é conversa, mas ter esse tipo... De formação do indivíduo para tornar ele uma pessoa forte e ele enfrentar os próprios desafios, não? Falta isso, Roberto. Não só dos pais com família, né? Mas também nas escolas, né? Na gestão pública, de levar isso, né? De levar essa inteligência emocional, né, Roberto? A gente fala muito de inteligência emocional hoje, né? Então a pessoa, às vezes, não sabe... Que esmurrar um travesseiro pode liberar ali endorfina, alguma coisa que vai fazer com que o cérebro funcione diferente, que cria uma química ali que faça com que ele reflita, né? Às vezes as pessoas não têm essa noção. Por quê? Porque não tem esse autoconhecimento. Quando você vai à terapia e busca esse autoconhecimento, você aprende a lidar com algumas coisas. Aprende a lidar do quê? De questionar. Porque a gente vive muito no automático hoje em dia. Nós vamos fazendo, né? Mas quando a gente para pra pensar, mas por que que eu tô fazendo assim? Porque a resposta vem o quê? Porque eu sempre fui assim. Porque eu sou assim. Porque é o meu jeito, é a minha personalidade. Mas tá trazendo pontos positivos pra mim ser assim? Nem tanto. Então por que não mudar? Só que essa é a reflexão que a pessoa tem que ter. Não pode alguém ter por ela. Na terapia a gente faz com que ela aprenda a se questionar. Ela aprenda a sair desse automático. Mesmo que ela for continuar fazendo as coisas como sempre foi feito, mas que ela pense antes e tenha consciência que está fazendo a coisa como sempre foi feito. Né? Ela tenha consciência do seu sofrimento, que ela é responsável pelo seu sofrimento. Hoje em dia a gente muito terceiriza o sofrimento, né? Porque é culpa do meu pai, do meu patrão, do meu vizinho, do meu cachorro, quem quer que seja. Ou eu só sou feliz se tiver isso, aquilo, né? A gente sempre está terceirizando. A gente nunca olha para dentro, né? Eu sempre falo aqui, né? Sempre é de dentro para fora. Então, o que você busca, tá buscando aí fora, você tem que primeiro ver por que que você tá buscando. Por que que isso vai fazer a diferença na sua vida? Por que que você precisa ter isso na sua vida para você ser alguém? Né? Vai preenchendo esse vazio existencial, que é um vazio que nunca é preenchido 100%.
Né? Então, e na terapia, Roberto, é onde ela vai refletir, vai aprender a pensar, vai se... Esse autoconhecimento é para isso, é para refletir, para ter essa consciência que ela é responsável pelas dores e pelas alegrias da vida dela. Ninguém pode se responsabilizar. Né? A gente sempre fala, mas eu tô triste porque, sei lá, alguém morreu, mas o problema não é a felicidade chegar na sua vida, é o que você vai fazer com ela. O que você faz com o problema que chega na sua vida. Então a questão não é ter problema, o problema todo mundo vai ter. Agora, como você lida com esse problema? Se você transforma ele num ursinho de pelúcia ou se transforma ele num monstro. Então é você que está transformando. O problema chega para todo mundo. Então como você lida com isso? Ah, é fácil? Não estou falando que é tão fácil assim. Mas quanto melhor eu me autoconheço, melhor eu vou lidar com esse problema. Muito bem, muito bem. E qual momento da nossa vida a gente deve praticar isso daí? Para evitar, por exemplo, eu tô aqui falando, jogando contra a tua atividade aqui, por exemplo. Né? O cara, indivíduo, eu tô lá com as crianças em casa, tô educando, e eu quero evitar que ela vá pro psicólogo. Eu quero evitar que ela faça terapia. Por quê? Não, desculpa. Eu tô falando isso daqui no sentido, né? Não tô falando que eu quero que ela evite. Eu quero fazer, eu quero preparar ela para que ela possa fazer essa, né? Existe isso dentro de casa, na formação do indivíduo desde pequenininho? Também é nesse sentido. Não que seja um desejo meu no que não vá fazer, etc e tal. Entendi. Mas para que ela fazer um exercício, uma esse maneira de... Esse preparo emocional dentro de casa, é né? Isso a lição de casa, né? Era isso que eu queria... Tem muito, Roberto. Só que hoje em dia tá difícil, né? Hoje em dia os pais estão fora, estão trabalhando, estão terceirizando a educação do filho. Enfim, mas existem condições, situações em que você pode ter uma conversa, um diálogo, fazer com que seu filho encare as responsabilidades, né? Ensinar desde cedo direitos e deveres. Ele tem direito, sim, de ter a mesadinha dele, mas ele tem dever de ajudar dentro de casa. Não sei, depende da idade, o que você vai fazer para esses direitos e deveres, né? Então, você tem direito a andar de bicicleta, mas você tem o dever de fazer a lição antes de andar de bicicleta à tarde. Você tem direito de no fim de semana ir na festinha, mas você tem o dever aqui de ajudar sua mãe e tal, ser educado, tirar notas boas na escola. Então, desde cedo, você ensinar isso, que ele vai ser responsável pelas atitudes dele. Então, ele vai escolher deixar o quarto desarrumado, brigar na escola ou tirar a nota baixa? Ele vai ser responsável por isso. É responsabilidade sua. Só que daí você vai perder algumas coisas que você vai ter. Só que, claro, quando é criança, você tem que meio que forçando ali, né? Fazer com que ele entenda isso. Quanto mais cedo ele entender que existe uma coisa chamada direitos e deveres, Roberto, que ele vai ter as coisas boas da vida, só que ele é responsável por ter essas coisas boas, ele que vai determinar se ele vai merecer aquilo ou não, mais cedo ele vai refletindo. Poxa, eu quero muito ir na festinha lá. Então, será que eu vou essa semana aqui, eu vou dar uma, limpar mais meu quarto? Então, ele já vai aprendendo desde cedo que ele é merecimento. E a vida é assim, Roberto. A vida do adulto é assim. Você tem direito a receber o seu salário no dia 10 ou do mês, mas você tem o dever de não faltar, de fazer as coisas certas, de cumprir suas responsabilidades, né? Então, a vida do adulto é feita de direitos e deveres. E muita gente esquece os seus deveres, né? Só pensa nos seus direitos. E agora eu entendi. Você chegou onde eu queria chegar. Mas isso é só uma das coisas que você vai, desde cedo, colocando na cabeça do seu filho. Direitos e deveres é super importante. É. Ter lá uma coisa que eu sempre falo, que é o LAR. LAR é a sigla que eu inventei de limite, amor e responsabilidade. Ou rotina, né? Tem uma rotina, dependendo da idade da criança. Então, toda criança precisa desse LAR. Limite, amor e rotina. Ou responsabilidade. Então, desde cedo, você vai fazendo com que ela reflita sobre isso. Você vai internalizando nela isso. Dentro de casa e também fora de casa, lidando com as pessoas, respeitar o mais velho, respeitar professores, não discutir, não brigar com amiguinho, não falar palavrão. Enfim, uma série de coisas que você vai fazendo dentro de casa ali. E saber também, quando ela estiver mal, chorando, porque tirou a nota vermelha, também não ser o fim do mundo, entendeu? Só senta aqui, vamos conversar. Por que você acha que você tirou a nota vermelha? O que aconteceu? Você fez o trabalho? Por que você chegou atrasado? Por que você não estudou? Eu não falei para você lá ter uma rotina de estudar todo dia, sei lá, das 2 às 3 da tarde, fazer uma rotina lá, uma agenda mesmo. Né? Então, tá vendo agora? Você vai arcar com as consequências. Saber que as atitudes dele, ele é responsável por isso. Desde criança, fazer com que ele entenda isso. Começando arrumando a própria cama, ensinando o garoto, a garota, a arrumar a própria cama, logo quando levanta, já é um bom exercício
de educação, né? De formação. Sim, mais ou menos. Tudo depende da idade, né? Da capacidade da criança também, né? Então tem criança, você pode lavar a louça? Vai lavar a louça. Claro. Você pode enxugar? Vai enxugar. Você pode guardar? Pode guardar. É, tirar a comida, algumas coisas assim, de cuidado, alguma coisa do jardim, de limpar, varrer o jardim. Claro, depende da idade da criança. Você vai adequando as responsabilidades pela idade da criança. Muito bem, meus amores, você que está chegando agora, eu estou aqui com o Rodrigo Chueiro e Michelato. Ele, você que está no rádio, se você quiser participar com a gente, mande um salve aí para a gente, para 991-70-2022. Hoje eu tenho uma caneca, da Jovem Play para presentear a nossa audiência. O Fausto Falaschi já recebeu a sua, lá em Matinhos, não é isso, Fausto? Ele recebeu a caneca dele. E hoje nós vamos presentear também a nossa audiência com uma caneca. Para participar é muito simples. Você que está no Facebook, coloca aí, coloca a hashtag Circulando Play. Pronto, hashtag Circulando Play, é uma hashtag que a gente já tem aí, tá? E se você quiser participar, você que está no rádio, é só mandar para a gente para 991-70-2022, tá? Você manda um áudio ou manda um texto. Enfim, no final do programa, a gente faz um sorteio aqui para você, beleza? Ó, seguinte, eu vou fechar o bloco, fechando o bloco aqui com Acertando Alimentos, vou trazer Acertando para dar um recadinho e vou voltar na sequência com o nosso apoiador também aqui desse programa, a cooperativa Sicredi Paranapanema. Acertando Alimentos, fecha o nosso bloco, um agradecimento muito especial à família Dias e toda a família Acertando. Acertando Alimentos, presente nos melhores momentos. Não tem nada mais gostoso que recordar as sensações e sabores da infância. Momentos recheados de brincadeiras e receitas que trazem doces memórias. A Sertano Alimentos aprecia cada um desses momentos e com nossa linha completa de açúcar Sertano, buscamos recriar cada doce lembrança guardada em seu coração. Sertano Alimentos, presente nos melhores momentos. It's pop. It's what? It's my Circulando. Jovem Play. A rádio pop rock. Acesse o site. www.jovemplay.com. Circulando. Jovem Play. A rádio pop rock. Circulando Jovem Play, a Rádio Pop Rock. Estúdios, Rua Tiradentes, 1294 Cambará, Norte Pioneiro do Paraná. Jovem, vem. Compartilhe felicidade. Circulando Jovem Play, a Rádio Pop Rock. Ei, tá precisando quitar uma dívida ou realizar um sonho? Então aproveite que o Sicredi está com condições imperdíveis de empréstimo consignado para você que é funcionário público, privado e aposentado INSS. Corra até a agência do Sicredi mais próxima de você e aproveite que é só essa semana, hein? Eu tô na Play! É pop, é rock, é Jovem Play! Muito bem, meus amores, estamos de volta. Você que tá no rádio, muito obrigado pelo carinho da sua audiência, hein? www.jovemplay.com.br. Ó, 24 horas no ar, tocando o melhor do flashback, muito rock and roll, tem muita MPB, tem coisas legais, tem prestação de serviço, tem muito, um monte de coisa legal. Tem os nossos apoiadores, que eu gostaria muito que você prestigiasse eles, que é a turma que acredita no nosso trabalho. Aqui eu faço um agradecimento muito especial. Quem abre o bloco pra gente agora é o Sicredi, Sicredi Paranapanema, Paraná, Sicredi Paranapanema, Serrana, Paraná, São Paulo, um grande apoiador aqui do nosso programa, sempre trazendo soluções financeiras para você dar um upgrade aí na sua vida, tá? Felicidade está relacionada a isso também, tá? O equilíbrio financeiro está relacionado a bem-estar, e bem-estar gera aquela sensação de felicidade, e felicidade é o nosso papo do dia de hoje, tá? E se você, né, não conhece ainda a nossa cooperativa, convido você. Nós estamos no estado do Rio de Janeiro também, já consolidada aqui na região norte do Paraná, a Sicredi Paranapanema, Serrana, Paraná, São Paulo e Rio de Janeiro, já consolidada aqui na região norte do Paraná, consolidada também na região
do Estado de São Paulo, a nossa área de ação, e agora acabamos de inaugurar uma nova agência, a mais nova agência lá no Estado do Rio de Janeiro, na região serrana, naquela região turística muito bacana, tá? Então, prestigie o Sicredi, vai para lá, vai conhecer os produtos e serviços da nossa cooperativa e vai dar a você também aquela sensação de estar muito legal, né? Porque a vida financeira, o equilíbrio financeiro faz toda a diferença na vida de qualquer indivíduo, tá bom? Muito bem, o Rodrigo tá aqui, são 11h39. O telefone tá liberado para você mandar, né? Aqui, ó, a Zenilda tá mandando, eu quero o brinde da Jovem Play. Já já a gente vai fazer o sorteio. A Edneia também tá com a gente, um grande beijo para você. A Vivi, tem uma turma muito legal. A Luciana Michelato tá com a gente também aqui participando da nossa programação. Também o Fausto Falaschi, que já ganhou. Marili Curi Moreira. Aliás, a Marili é boa, hein? Quero trazer a Marili aqui qualquer dia desse também para bater um papo com a gente. Rodrigo, seguinte. Felicidade é o mote de qualquer pessoa, né? O conceito de felicidade, costumo dizer que o conceito de felicidade, parafraseando Clóvis Barros Filho, você conhece, não sei se você conhece ele. Conheço. Ele diz assim, que o conceito de felicidade para algumas pessoas está ligado a um carro novo, a uma viagem, uma roupa nova, uma casa, enfim. E para ele, a felicidade, o instante mágico da felicidade, para ele, é tudo aquilo que ele não quer que acabe tão cedo. Quer viver um pouco mais. É mais ou menos isso? É. É isso mesmo? É, quando se pensa no felicidade como momentos, né, Roberto? É isso mesmo, né? É, mas como eu falei, a felicidade tem um contexto mais amplo ali, né? Porque não dá para viver feliz 24 horas por dia, né? Bem que a gente queria. Mas felicidade também não tem a ver com o que a gente tem, Roberto. A felicidade tem a ver com o que eu faço com o que eu tenho. Então não tem a ver com bens, dinheiro e apartamentos e aviões, né? Tem muitas pessoas que têm tudo isso e estão depressivas aí, que não estão felizes, não estão curtindo a vida. Então não é o fato de ter, é o que eu faço com o que eu tenho. Então quanto mais consciente eu tô, quanto mais e o Clóvis fala isso também, de o que eu faço com o que eu tenho, né? Valorizar o que eu tenho, no sentido de fazer, tem que fazer sentido o que eu tenho, né? Para que eu possa usufruir de uma maneira que ele falou feliz, né? Porque esses momentos do que eu uso com as coisas que eu tenho, eu não quero que passe. Então, felicidade também é muito subjetiva, né? É de cada um, né? Então, hoje, a minha maior felicidade é chegar em casa e ver minha filha de braço aberto, sorrindo, esperando eu chegar. Então, não tem momento para mim mais feliz do que esse, né? Mas é a fase que eu tô passando. Né? Então, para você, deve ser muito feliz aqui fazendo o seu programa, e cada um aí encontra sua felicidade no dia a dia, né? A gente tem que sempre estar buscando isso. Uhum. Então, felicidade são esses momentos que a gente, como o Clóvis fala, que a gente quer que demore muito para passar, mas tendo a consciência que vai passar, né? que vai vir os problemas, vai vir as dificuldades, vai vir os enfrentamentos, né? Os questionamentos, e ok. Tudo bem, vamos seguir em frente, vamos lidar com isso, manter a vida de equilíbrio, que você falou, equilíbrio financeiro, mas equilíbrio mental também, né? De equilibrar nesses momentos, né? De quando tá bem, curtir. Quando tá mal, também não achar que é o fim do poço, fim do mundo e ficar depressivo, não. Não é gostoso, mas o que eu vou aprender disso? Né? O que eu posso levar de positivo desses momentos ruins? Isso é a felicidade plena ali, de saber lidar com esses momentos difíceis e tirar a coisa positiva disso e fazer com que você seja uma pessoa melhor passando por esse sofrimento. Muito bem, eu posso dizer também aqui, para contribuir com a sua ideia, e me corrija se eu estiver errado, aquela situação de se preparar para o que vem por aí, seja bom ou seja ruim. Interprete, porque você acabou de falar, a felicidade acontece. Aliás, a felicidade não acontece por acaso, você precisa cutucar ela para ela acontecer. Né? Você já disse isso aqui outras vezes. Mas a pergunta que eu lhe faço é o seguinte: estar preparado para os desafios que tá por vir, seja ele positivo ou negativo, é uma forma de tranquilizar a alma e isso pode gerar esse sentimento bom de... Então, mas como que é esse preparo? Você está falando de se preparar para isso? Eu queria saber, se preparar.
É, esse preparo vem de, uma, de um autoconhecimento, né? Da gente ter essa consciência de nos aprender a nos responsabilizar sem culpa. Né? A gente não adianta a gente se culpar. A gente tem que se responsabilizar. Poxa, fiz coisa errada, sim, assumo, aprendo com isso, não vou fazer mais. O difícil é quando a pessoa sempre comete os mesmos erros, né? Ela vem fazendo coisa errada e não muda. Então aí gera uma culpa ali, gera uma sensação que ela não tá meio que no automático. Poxa, mas por que que eu tô fazendo isso? Então quando você se responsabiliza, você é responsável pela sua felicidade. E quando tá ruim, você é responsável por estar ruim, mas você também vai ser responsável em sair dessa situação ruim. Ninguém pode tirar você disso. Você que tem que sair dessa situação ruim, né? Eu costumo falar em umas palestras que eu dei, Roberto, que ninguém motiva ninguém. A motivação é de dentro. Né? Você pode... E hoje em dia, cada vez mais, né, com essas coisas de coach, de mentoria, e de, enfim, um monte de pessoas motivacionais por aí, né, não tem problema nenhum. Eu gosto de ler algumas situações, mas filtre o que serve para você, né, e tire suas conclusões. Você pode ler o que você quiser, mas não saia repetindo puramente porque você acha que vai funcionar com você. Né, porque senão você fica uma coisa meio ilógica, né? Você tá fazendo coisa meio que imitação ali de uma pessoa, porque ele deu certo na vida dele, você acha que vai dar certo para você. Não, tenha bom senso, né? Critique, né? Questione, né? Isso serve para mim, isso faz sentido, isso não faz. Né? A pessoa vai muito no automático de escutar esses coaches da vida aí e vai ficando cada vez mais ansiosa, porque não chega ao resultado, né? E não vai chegar, viu, Roberto? Não chega, Rodrigo. Não chega. Esse cara que fica falando assim, como ganhar o seu milhão. Ele ganha milhão vendendo essa palestra de como ganhar milhão. Ele não fala isso. Ele fala que não, tem que acordar às 4 da manhã, tem que fazer isso, fazer aquilo, ler isso, ler aquilo. Vai deixando a pessoa ansiosa. Nossa, eu preciso isso, porque senão eu não vou conseguir. Ele conseguiu de outro jeito. Né? Ele tá explicando um pouco da vida dele. Então, assim, eu não sou contra, entendeu? Mas tem coisa que eu leio e eu falo assim, poxa, isso aqui não funciona pra mim. Né? Então, mas cada um sabe o que funciona pra si, mas não saia no automático, não saia porque deu certo pra ele, vai dar pra você. Reflita, porque senão você só fica repetindo coisas que não vai dar certo nunca na sua vida, e isso vai gerar mais ansiedade, mais frustrações e mais momentos infelizes. Muito bem, final do ano tá chegando, né? E com ele a ansiedade, né? Quem fez, fez, quem não fez, e aí? Tudo bem, né, Roberto? Assim, essa coisa do fim do ano, de a gente repensar o que fez e programar para o ano que vem, é muito simbólico, né? Porque, como eu falei, todo dia é dia de você fazer alguma coisa. Você não precisa esperar dia 1º de janeiro para falar assim, agora eu vou começar o regime, agora eu vou fazer isso, agora eu vou ler, agora eu vou dedicar. Você não precisa, para pôr metas, pode pôr a partir de hoje, né? Amanhã cedo é um novo dia, todo dia é um novo dia. Porque até porque dia 1º de janeiro pode não chegar, né, Roberto? E não vai chegar para muita gente. Aí. Então, faça hoje, né? Faça hoje, determina que hoje é um dia, amanhã eu vou recomeçar, amanhã eu vou pôr isso em prática. Porque datas, números e dias são só simbólicos, né? Tenha coragem. Tenha coragem, e a responsabilidade de que depende de você, né? Não depende dos outros. Parar de terceirizar os problemas, terceirizar as responsabilidades. Traga pra dentro, traga pra si, né? E porque é difícil, Roberto. A gente tem que escolher, né? Assim, é difícil você estar acima do peso. É difícil perder peso. Escolhe o que é o mais difícil pra você, o que você vai fazer. Mas é uma delícia ganhar peso. Então, também. Mas daí você se culpa, aí você fica comendo, aí você olha no espelho e não gosta, aí você sofre, aí gera uma ansiedade. Então, é difícil ter filho e perder as noites de sono. Mas é difícil não tê-los também ter ali, e eu passei por isso. Então, assim, tudo na vida é difícil. Escolha pra qual difícil que você vai. E daí foca naquilo e faça acontecer, né? Faça, tire coisas positivas e proveitosas de uma coisa que realmente é difícil. Muito bem, reflexões. Reflexões. Reflexões aqui. A pessoa tem que aprender a refletir, Roberto. A pessoa tem que parar de sair no automático. Reflita, questione, pense por que eu tô agindo assim, né? A reflexão é a melhor forma de você pôr isso em prática no dia a dia. Por falar em reflexão, a audiência tá aqui, ó. Quero agradecer sempre ao companheiro... O nosso colega Fausto Falaschi, ele traz uma reflexão para a sua apreciação. Combinado? Vamos lá. Tá aqui, ó. Em um instante vivemos momentos de intensa felicidade, que em outro vai embora. Felicidade e dissabores fazem parte do cotidiano.
A grande arte da vida é fazer de um sublime instante um grande encontro com a paz e a alegria. A verdadeira arte da vida consiste em ser feliz. Para sua apreciação. É isso, é o que a gente está falando aqui, né? É que desses momentos, desses prazeres da vida, né? E é isso, um abraço pro Fausto, sempre está ouvindo a gente, sempre participando. Um abração aí, Fausto, tudo de bom para você. Mas é isso mesmo, né? A gente tem que... Porque felicidade, Roberto, a gente sempre está buscando. A gente sempre está comprando algo, está correndo atrás, está atrás de curso, está estudando, está comprando livro, o que quer que seja que a pessoa busque a felicidade. Os dissabores da vida ninguém busca. Ninguém corre atrás, ninguém quer sofrer. Mas acontece. Então essas coisas que acontecem na nossa vida que a gente não buscou, a gente tem que saber. E eu não queria isso. Não é culpa minha no sentido de culpar. Eu me responsabilizo por estar passando por isso e eu vou aprender a lidar com isso, com essas frustrações, com essas coisas negativas. Mas é saber que não é o fim do mundo. É difícil, é ruim, às vezes dá vontade de chorar, às vezes você se desespera, mas saiba que você vai sair disso. Depende de você. Você é responsável por sair dessa situação ruim que você está passando no momento. Então, a questão é o seguinte: aperte o play e divirta-se. Aperte o play. Não é? Depende pra quê, né, Roberto? Aperte o play. Eu sempre falo, Roberto, tenha consciência das suas atitudes, né? Questione, tenha reflexão, reflita. O que eu tô fazendo, o que eu quero. Não fica só no sonho, né? Eu gostaria isso, eu queria isso. O que você tá fazendo? É real esse sonho ou é coisa ilógica, irreal, né? Utópica? Não, se é real, o que eu tô fazendo? O que eu tô buscando? Que caminho eu tô tomando? Que atitudes eu tô tomando ou decisões eu tô tomando hoje para que eu vou chegar nesse futuro que eu tô almejando? Né? Depende de você, né? Depende só da gente, Roberto. O que eu tô fazendo da minha vida, né? A gente tem que refletir isso todo dia, né? O que eu tô fazendo? O que eu quero? Para onde eu tô indo? Né? E senão você fica naquela de qualquer vento é vento para quem não sabe onde quer ir, né? Boa, boa. Enfim, olha, Rodrigo, caramba, o papo foi bom, hein? O papo foi bom, foi legal. E olha só, gente, uma das formas que você pode encontrar aí para estar, né, a felicidade, né? Uma das formas é você fazer como diz o Rodrigo aqui, um autoconhecimento, né? Felicidade, onde está a felicidade? Procure a sua, né? Procure a sua. Como diz aqui, ó, os livros são importantes, é para te dar uma ideia, uma nuance, uma maneira diferente de pensar. Leia. Filtre, vê o que serve para você, não porque alguém impõe o que serviu para ele. Né? É super importante ler, mas filtre ali, né? Traga para dentro e veja, isso serve, isso não serve. Não seja só um mero repetidor de informações. Perfeito. E olha só, dito isso, né? Você dá o start aí, você aperta o play na sua vida. Aliás, a gente está vivendo um momento assim que as pessoas estão buscando. O Rodrigo falou muito legal isso, viu, Rodrigo? Eu achei que o papo hoje rendeu e muito em virtude disso. As pessoas estão muito ligadas nessa questão de bem-estar, de felicidade, ou de... Eu diria até de bem-estar, com base no que os outros estão vivendo, com base no que está na mídia social, do que está nos filtros do Insta, etc e tal. E com isso tem gerado aí uma perspectiva, digamos assim... Eu não quero fazer juízo de valores, mas digamos assim, conturbada. Não sei se é essa palavra certa, mas distorcida. Uma visão distorcida do belo, da vida. Porque eu vou contar aqui uma coisa para você rapidamente. Não quero tomar o tempo da nossa audiência. Mas eu me lembro muito bem que enquanto a gente fazia a faculdade lá na FANORP, nós fomos visitar uma fazenda, um grupo de assentados lá no Monte Real. Era um grupo que estava recém-assentado lá e tal, enfim. E a gente, no curso de jornalismo, a gente foi conhecer um pouquinho essa história dessas pessoas. Não sei se eu já disse isso aqui, mas se eu disse, vale a pena reprisar, porque isso está muito grudado aqui. E nós vamos, coube a mim visitar uma propriedade, né, de um cidadão que estava lá. Muito simples, casa muito simples, sabe? Mas muito limpinho.
muito joia, muito organizado. Muito simples, mas organizadinho. E à medida, porque nós somos às 4 da manhã, porque ele trabalhava no setor canavieiro, de corte de cana. Né? Na época ele usava o corte de cana braçal. E ele, no caminho, ele contando, conversando com um sentimento positivo. Eu perguntei para ele, cara, o dia inteiro aquele sujeito cantando e com um facão na mão e tal, e corta, enfim, resumindo a ópera. No final do expediente, quando a gente foi embora, eu perguntei, onde você tira essa energia? Né? Falei, cara, eu tenho uma mulher maravilhosa, tenho filhos que correm para casa inteira, que gritam, que não sei o quê. Eu tenho uma casa para onde eu possa voltar no final da tarde. Eu tenho um café prontinho antes de sair de casa. Tenho uma comida. Eu falei, cara, dentro da minha realidade, isso daqui é fantástico. Eu vou trabalhar para melhorar isso. Eu quero melhorar cada vez mais. E se eu trabalhar com entusiasmo, eu tenho mais certeza de que esse caminho será encurtado. Então, por isso que eu coloco positividade na minha vida. É uma leitura positiva disso, Rodrigo? Sim, é a realidade dele, né, Roberto? Ele trabalha para, no mínimo, manter o que já está, que para ele é satisfatório, né? E sem grandes sofrimentos de buscar algo irreal ou longe da realidade dele, né? Então ele vive aquele momento, ele está vivendo aquele momento. Para ele é importante isso, acordar, ter o café, ver a família, os filhos brincando na escola. Trabalhar. Então por isso que eu falo sempre, a felicidade é muito subjetiva, é totalmente subjetiva, Roberto. É de cada um. Então cada um tem a sua consciência de que o que me deixa feliz. Né? Como você falou, hoje em dia as pessoas vão muito pelo outro, né? Há, sei lá, 20 anos atrás, Roberto, não se falava na profissão de youtuber, de influenciador digital. Aí esses influenciadores digital estão influenciando um monte de garotada aí que não tá parando para pensar, que tá indo no automático. O influenciador tá ficando cada vez mais rico, né? Com lives, com sei lá o que, como é que chama essas coisas. E as pessoas cada vez mais ansiosas, né? Buscando algo que é difícil, né? Almejando algo que talvez seja utópico para a realidade dele. Sem parar para pensar, por que? Será que eu quero isso mesmo? Por que eu quero isso? Só porque é legal, porque é bonito, porque ele tá falando? Tô usando uma roupa ridícula que ele usa lá, só porque ele usa e é bonito nele, eu vou usar também? Sem parar para pensar, pô, mas isso... Faz parte de mim isso. Nunca gostei disso, é? Nunca gostei disso, por que eu tô fazendo isso? Então as pessoas vão no automático, vão buscando algo que não de dentro, tá buscando lá fora, no influenciador, no YouTube, nas pessoas fora, né? Não busca para dentro. O que que eu deixo? O que que me deixa feliz? Né? Como se essa família que você falou, para ele a felicidade era aquilo, tava ali dentro da rotina dele. Bom, né? As pessoas têm que parar de olhar para fora e olhar mais para dentro, Roberto. Olhar para dentro, Rodrigo, você mandou muito bem. Meus amores, é o seguinte, e aí? Gostaram do papo, não? Eu gostei. Né? Quarta-feira tem mais, Rodrigão? Vamos fazer. Quarta-feira talvez a última do ano, né, Roberto? É, né? Porque já tá acabando o mês aí, vamos ver. Mas vamos fazer quarta-feira. Tem gostado? Algumas pessoas me param na rua aí, Roberto, falando, que sempre escuto, né? Até eu fico, às vezes, nossa, eu nunca imaginava que essa pessoa fosse escutar, né? Mas muitas pessoas aí, às vezes, me param na rua e falam que escuta, que é legal, que o papo é bom, que se diverte escutando a gente. Né? Ontem mesmo encontrei com o Edgar Pimenta, um abraço pro Edgar do trailer lá. Grande Edgar. Conversa boa que tivemos ontem, pensando em algo aí pra frente. E grande abraço, Edgar, uma pessoa muito querida aí na sociedade. Muito bem, então olha só, hein? Se você tá ansioso aí, fique mais ansioso, porque se você gosta desse quadro, quarta-feira da semana que vem será o último da temporada, tá? Da temporada 2023, com possibilidade muito bacana da gente ter também no próximo ano, 2024. Vai depender do Rodrigo, porque o espaço aqui vai estar sempre aberto. Eu quero aqui só deixar registrado que a loja maçônica Jacques de Molay, número 4, através do seu presidente, o Fabián, aliás, manda um abraço para o Fabián, né? Está realizando aqui a 16ª já, cara? 16ª edição da Medalha do Mérito Estudantil. É a premiação dos alunos dos 9º anos, né, do ensino fundamental, das escolas públicas e privadas aqui do nosso município, que vai ser realizado no dia 24 de novembro, às 20 horas, na sede da loja maçônica aqui em Cambará.
Nós estaremos lá com certeza para cobrir esse evento e para poder compartilhar com a nossa audiência tudo que de melhor aconteceu. Confesso a você que é um evento muito especial, hein, Rodrigo? É muito legal, Roberto, porque a gente premia todas as escolas do município. A gente manda o convite para todas as escolas que tem nono ano, né? Porque são alunos do nono ano das escolas, né? É, tem escola que prefere não participar, mas enfim, a maioria das escolas participam, né? A gente tem uma banca da maçonaria, né, onde seleciona as redações, né? Esse tema foi esporte e saúde. Né? E todas as escolas, a maioria das escolas participam, né? E aí a gente pega as redações que as escolas mandam, 3 de cada escola, a gente manda para a nossa banca. A nossa banca sempre é formada por professores já aposentados do município, né? Professoras, esse ano foi a Leda e a Gisele Anabuque, um abraço para elas, sempre ajudando a gente. Né? Todo ano tem a nossa banca, a gente sempre está querendo prestigiar os professores aposentados já, né? Que deu aula nos nossos municípios, né? Que já passaram por isso. É super legal para isso também, né? Para escutar um pouco eles, né? Essa experiência deles. E esse ano, todo ano a gente premia sempre o melhor de cada escola. Então, toda escola é premiada, né? Só tem a colocação ali, né? A gente pega a pontuação, não é só a redação, é a notas bimestrais, né? Então, é feito todo um cálculo, a gente pega o boletim de cada aluno, faz lá um cálculo da média deles de nota, daí junta com a média das redações, que a nossa banca deu nota para as redações, faz uma média final e essa média final dá lá a classificação de cada aluno. Então, todos os alunos são premiados com a quantia em dinheiro. Né? O primeiro colocado ganha R$800 e o último colocado ganha, acho que, R$350, se não me engano. Boa premiação, então, hein? É. Excelente, né? Para essa molecada aí, claro. É uma coisa boa. E daí vai de 800, vai diminuindo ali até chegar a 350, né? Então, todo ano a gente tenta fazer isso da nossa maneira ali, de tá apoiando, né, o estudo, a educação no nosso município através das escolas. De uma maneira, eles ganham uma medalha também com o nome deles, né? Que é fornecido pelo GOP, que é o Grande Oriente do Paraná. Então, é mais uma maneira da gente ajudar do nosso jeito. A nossa comunidade e a sociedade em si, né? A gente já ajuda com diversas filantropias ao longo do ano, a gente não divulga muito por questões nossas, mas a gente sempre tem feito nossas filantropias e essa é uma filantropia um pouco mais aberta ali, onde a gente convida todas as autoridades do município, vereadores, prefeito, secretário, promotor, juiz, padres, enfim, a gente convida todos para estarem presentes lá. Para divulgar isso, né? Da importância da educação dos nossos jovens. Muito bem, é a premiação do mérito. Show isso, hein? É isso mesmo. Mérito é um bom tema para a gente debater. Meritocracia, né? É um bom tema, hein, cara? Rodrigo, obrigado, viu? Obrigado você, Roberto. Mais um dia legal aí, um papo legal. Muito legal estar aqui. Muito obrigado a todos os ouvintes aí que tiveram com a gente aí escutando. Espero trazer alguma... que possa trazer alguma reflexão para essas pessoas, né? Para que elas, no dia a dia delas, reflitam também e pensem para sair desse automático e fazer coisas positivas para si, né? Nós somos responsáveis pelas nossas atitudes, então vamos tentar ser responsável positivamente. Muito bem. Obrigado, Roberto. Valeu. E quem leva a caneca da Jovem Play hoje? Luciana Michelato. Tua parente, não? Deve ser parente, primo aí, de vôs, primos, avós, primos, assim, mas é Michelato, então é prima minha. Tá valendo. Luciana Michelato, você ganhou a caneca da Jovem Play hoje. Entre em contato com a gente no 991-70-2022. Olha, muito obrigado, viu, pela sua audiência, você que está no YouTube, no Facebook, no LinkedIn, enfim, as mídias sociais... Muito obrigado. Você que está no rádio, você não tem ideia de quão é legal saber que você está aí, tá bom? Então, muito obrigado. E continue aí, porque a nossa programação musical está recheada de coisas legais. Amanhã, às 10h30 da manhã, estarei de volta aqui na Jovem Play. Amanhã tem Dudu Martins, um cara sensacional lá de Jacarezinho, que vem bater um papo com a gente amanhã, a partir das 10h30 da manhã, beleza? Então... você é o nosso convidado especial. E não esqueça que hoje, né, um recadinho final para quem está no rádio, para quem está no Facebook, enfim, hoje à noite nós temos um evento muito especial promovido pela Secretaria de Saúde do município. É uma palestra muito bacana que vai falar sobre a saúde do homem,
tá? É um evento que está dentro do calendário do Novembro Azul, Saúde do Homem. Abaixa o preconceito e toque a coisa lá, beleza? Agradecimento ao Rodrigo mais uma vez, ao nosso patrocinador, Sicredi Paranapanema, Paraná, São Paulo. Gente, ó, valeu, hein? Fique com Deus. Eu volto amanhã. Tchau. Finalizo o programa de hoje ao som de Rafa Moreira. Tchau.